Caros amigos, bem-vindos a mais um episódio de Hoje no Mundo Militar, um canal exclusivamente dedicado à discussão de temas militares atuais. Hoje no Mundo Militar Responde, episódio número 8. Neste vídeo, irei responder às perguntas mais relevantes e interessantes feitas no vídeo anterior. A lista completa das perguntas selecionadas e os vídeos de apoio estão aqui na descrição. Algumas das perguntas que não foram selecionadas e respondidas neste vídeo, eu tentei responder nos comentários no vídeo anterior. E já sabe, os likes são muito importantes para qualquer criador de conteúdos no YouTube. Por isso, se você gostar desse vídeo, não se esqueça de deixar aqui a sua curtida e de o partilhar com seus amigos. A primeira pergunta é a seguinte: o Brasil pode compensar a falta de grandes quantidades de helicópteros de ataque com o Super Tucano? Depende essencialmente do local onde se pretende utilizá-lo. Se o local for, por exemplo, a floresta amazônica, então o Super Tucano tem claras vantagens sobre os helicópteros de ataque, principalmente graças ao seu raio de alcance maior, algo importantíssimo na vastidão daquela região. Mas um helicóptero de ataque também tem vantagens sobre o Super Tucano, principalmente se o alvo a ser atacado tem alguma capacidade de defesa antiaérea. Por exemplo, em caso de ameaça, um helicóptero pode voar extremamente baixo e até mesmo utilizar árvores e a geografia do terreno para se proteger de ataques, algo difícil de ser feito com um Super Tucano. Por isso, cada caso é um caso. Mas de modo geral, e principalmente para as ameaças enfrentadas pelo Brasil na Amazônia, o Super Tucano é claramente superior e muito mais adequado do que um helicóptero de ataque. A segunda pergunta é a seguinte: por que os americanos não invadiram o Vietnã do Norte durante a guerra? A Guerra do Vietnã é um tema mesmo muito pouco conhecido no Brasil. Neste vídeo, fiz uma introdução a essa guerra, e em breve falarei mais sobre isso aqui no canal, mas respondendo diretamente à pergunta, aquilo que os Estados Unidos fizeram na guerra foi impedir a invasão do Vietnã do Sul por parte do Vietnã do Norte. O objetivo dos Estados Unidos nunca foi o de invadir o Vietnã do Norte. Como referi em outros vídeos aqui no canal, os Estados Unidos não perderam nenhuma das grandes batalhas naquela região. Quase 60 mil soldados americanos foram mortos em 10 anos de conflito, mas o número de militares norte-vietnamitas mortos ronda o 1 milhão, de acordo com algumas fontes. Em janeiro de 1973, o Vietnã do Norte reconheceu que não seria capaz de vencer a guerra e aceitou assinar a paz nos chamados Acordos de Paz de Paris, colocando um fim na guerra. Por isso, em termos técnicos militares, os Estados Unidos não perderam a guerra, já que o objetivo deles era impedir a invasão norte-vietnamita do Sul. Após a assinatura da paz, os Estados Unidos saíram da região, e os norte-vietnamitas, apoiados pelos comunistas russos e chineses, aproveitaram-se da situação, rasgaram o acordo assinado e, em 1975, invadiram o Vietnã do Sul. Nessa época, os Estados Unidos era administrado por um governo contrário à guerra, e por isso os norte-americanos não responderam militarmente à invasão. Por isso, quando as pessoas falam que os Estados Unidos foram escorraçados e que perderam a guerra no Vietnã, isso não faz muito sentido. O objetivo militar dos Estados Unidos foi alcançado na região, que era impedir a invasão do Vietnã do Sul pelo Vietnã do Norte, com os comunistas do Norte reconhecendo a derrota nos Acordos de Paz de Paris de 1973. O Vietnã do Norte só conseguiu invadir o Vietnã do Sul através de um golpe de traição, aproveitando-se da saída dos Estados Unidos da região. A terceira pergunta é a seguinte: no futuro, acredita que o principal inimigo do Ocidente será a China? De um ponto de vista militar, a China está crescendo e se modernizando de forma extremamente rápida. Os chineses, com um orçamento militar que ronda os 160 bilhões de dólares, investem mais de duas vezes do que os russos nessa área.
Todo esse dinheiro está sendo investido na modernização do seu gigantesco exército, o que significa que no futuro a China continuará consolidada na sua posição no top 3 de maiores e mais bem armados exércitos do mundo. Com certeza isso levará a uma maior instabilidade na região, principalmente com relação a choques de interesses com a Rússia, mas principalmente com os Estados Unidos. Apesar disso, e tendo em vista as fortes relações comerciais da China com os Estados Unidos, a Coreia do Sul, o Japão e a Europa, que juntos consomem quase 80% de tudo aquilo que é produzido pelas fábricas chinesas, um conflito militar aberto e em larga escala resultaria em perdas econômicas brutais para a China, o que nos permite concluir que seria algo muito pouco provável de acontecer no futuro a curto e médio prazo. Principalmente agora, com a economia chinesa crescendo a uma das menores taxas das últimas décadas. As forças armadas chinesas já foram abordadas neste vídeo aqui no canal, cujo link está na descrição. A quarta pergunta é a seguinte: quais seriam as consequências de um conflito entre a Índia e o Paquistão pela Caxemira? Como são ambos potências nucleares, há o risco de uma guerra nuclear na região. A Índia e o Paquistão já combateram em 4 guerras, em 1947, em 1965, em 1971 e em 1999, com um saldo total de mortos e feridos de várias dezenas de milhares de soldados, incluindo muitos civis. A Índia é uma potência nuclear desde 1974, e o Paquistão detonou a sua primeira bomba atômica nos anos 80, o que significa que a guerra de 1999 foi travada por duas potências nucleares reconhecidas. Foi, aliás, a única guerra em larga escala travada até hoje entre potências nucleares. Como é óbvio, o uso de bombas nucleares nunca sequer foi cogitado, já que a utilização por parte de um país daria ao outro o direito de revidar de forma proporcional. Como já referi em outros vídeos, as armas nucleares, principalmente em guerras entre potências nucleares, não são armas ofensivas, são sim armas dissuadoras, ou seja, impedem que guerras convencionais atinjam proporções excessivas. Por isso, a não ser que sejam suicidas, a Índia e o Paquistão não pensam em utilizar armas nucleares nas suas guerras. Elas funcionam como uma espécie de seguro para evitar grandes ataques convencionais por parte um do outro. A quinta pergunta é a seguinte: o Brasil tem armas biológicas? Como referi nesse vídeo, cujo link está aqui na descrição, o Brasil assinou e ratificou a Convenção de Armas Biológicas de 1972, por isso está proibido de produzir em massa e de estocar armas desse tipo. Mas como também referi no vídeo, a produção desse tipo de arma é muito simples e barata, e o Brasil, com grande experiência na produção de vacinas, conseguiria facilmente produzi-las. No entanto, a sua utilização seria o equivalente a assinar a sua própria sentença de morte, pois a semelhança das armas nucleares daria a outros países a justificativa para contra-atacar na mesma proporção.